Analisando instrumentos de orquestra. Violino é a primeira coisa que vem na nossa cabeça quando a gente pensa em música clássica. Todo mundo que quer aprender um instrumento e gosta de música clássica pensa ou violino ou piano. Viola, não essa. Essa viola aqui. Isso aí não é um violino? É isso que a pessoa que toca esse bagulho ouve o tempo todo. Violino, viola, sei lá, rabeca, tudo a mesma boa. Piano, quando tem, é sempre o centro das atenções. Conheço gente assim. Violoncelo é um instrumento que serve pra tocar essa música. Você pode até saber tocar outras, mas ninguém... Contrabaixo, é tipo um violoncelo grande. Ah, mas não é nem da mesma família do violoncelo. Mano, vai se... Flauta transversal, só gosta por causa do Jethro Tull. Trompete e trombone, a pessoa pode até tocar música clássica, mas ela prefere mil vezes já. Tuba e trompa, era isso ou tocar numa fanfarra. Harpa, que por algum motivo, quase todo mundo que toca é mulher. Clarinete ou clarineta? Eu não gosto de nada que termina com ete, eu só gosto do que termina com eta. Meus favoritos são os tímpanos, porque, cara, é uns tamborzão que sai um som muito massa. Tem os oboé, os fagote, os corno inglês, que ninguém liga, é tipo o Marrone do Bruno Marrone.